O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Conclusão do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e lhes disse: Ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Quem não crer será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas, se pegarem em serpentes ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão curados. Depois de falar com os discípulos, o Senhor Jesus foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Os discípulos então saíram e pregaram por toda parte. O Senhor os ajudava e confirmava a sua palavra por meio dos sinais que a acompanhavam. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Por entre aclamações Deus se elevou, o Senhor subiu, o Senhor subiu ao toque da trombeta. Queridos irmãos, queridas irmãs, quero saudar também as religiosas que estão aqui presentes, as irmãs ursulinas, e quero saudar também os seminaristas, Vinícius, Nicolas, que aqui estão ajudando na celebração e no canto. Celebramos a festa da Ascensão do Senhor. Como temos refletido, esta catequese que a Igreja proclama e celebra, não só ensina, mas celebra neste tempo pascal. A vigília pascal, que inicia o tempo pascal ao acender o sírio, no sábado de Aleluia, o dia da Páscoa, 40 dias até hoje, o dia da Ascensão, e mais 10 dias, mais ou menos, né? Não é bem exato, mas é esta a conta, né? 40 dias, conforme os Atos dos Apóstolos, os 40 dias da manifestação do Cristo ressuscitado, a Ascensão, e no 50º dia, o Pentecostes, a vinda do Espírito Santo. Tudo o que os Evangelhos, os Atos dos Apóstolos relatam, nós celebramos na liturgia da Igreja e, de modo especial, agora neste tempo pascal. Por isso celebramos, sim, o dia da Páscoa, o tempo pascal, hoje a festa da Ascensão, que é o retorno do Cristo, a volta do Cristo glorioso ao Pai, e no próximo domingo a celebração do Pentecostes, a festa do Divino, a vinda do Espírito Santo. São Marcos, o Evangelho que acabamos de ouvir, fala da Ascensão de modo muito resumido. Diz que o Senhor foi arrebatado aos céus e sentou-se à direita do Pai. Claro, uma frase rápida que resume
a plenitude da missão do Cristo, o complemento ou a missão do Cristo completada nesta terra, e ele volta para o seu lugar, ao lado do Pai, no seio do Pai, na divindade e humanidade perfeitas. Quando ele vem ao mundo, ele vem para assumir a nossa natureza. Ele se rebaixa, ele se humilha, ele se limita até a cruz, até a morte. A ressurreição é a vitória, a ascensão é a coroação desta vitória em que o Cristo vence a morte e volta ao Pai. Já São Lucas relata de modo mais detalhado, como ouvimos na primeira leitura, lembrando que ressuscitado ele vai se manifestando àquelas mulheres em primeiro lugar, no dia da ressurreição, na manhã do primeiro dia, depois aos discípulos e a tantos irmãos e irmãs do seu tempo que eram seus seguidores durante 40 dias. E por isso, nesses 40 dias, até ser de fato arrebatado diante dos discípulos, deu instruções aos discípulos e subiu aos céus. E a recomendação aos discípulos dada logo em seguida pelo anjo: agora é a vossa vez, não fiquem olhando lá para o céu, agora vão, não verticalmente, mas horizontalmente, vão por todos os lugares anunciar tudo o que ele anunciou, realizar tudo o que ele realizou. O Evangelho de São João, que nós ouvimos nessas últimas semanas, preparou, vimos pelo Evangelho de São João, Jesus preparando os discípulos, anunciando que ele voltaria ao Pai, e também o Evangelho relatando a tristeza dos discípulos, num primeiro momento a tristeza, agora que está conosco, agora que é vitorioso, parte, claro, é um sentimento muito humano, nosso, de quem prefere as situações mais limitadas, porém visíveis, enquanto que o Cristo fala de uma realidade muito maior, muito mais completa, porém invisível. Então é por isso, é este o motivo da tristeza dos discípulos. E Jesus vai orientando, vai dando as instruções e, sobretudo, a instrução principal: eu vou ficar com vocês, eu vou estar, estarei convosco todos os dias até o fim dos tempos, porém, através do Espírito Santo, que é o Espírito do Cristo, que é o Espírito do Pai. E por isso que esta festa da Ascensão prepara a festa de Pentecostes. E Jesus, então, Cristo ressuscitado, passa para os apóstolos basicamente duas instruções. Uma é essa: sereis batizados com o Espírito Santo. João Batista não vos batizou com a água, e João Batista não dizia, quando batizava com água, isto é só um sinal de arrependimento, um sinal de preparação para acolher o Messias. Agora sereis batizados no Espírito Santo.
Eu disse... Eu falava da instrução do Cristo aos apóstolos, prometendo a sua permanência através do Espírito Santo e falando do batismo no Espírito Santo. De fato, depois da vinda do Espírito Santo no Pentecostes, em que os apóstolos começam a pregar, tantos vêm ser batizados. E aqui também hoje no Evangelho de São Marcos, Jesus dá a outra instrução. Ide por todo mundo, pregai o Evangelho a toda criatura. Todo aquele que crer e for batizado será salvo. Portanto, uma mensagem muito especial àqueles que trazem as crianças para serem batizadas. O batismo é a porta da entrada na vida nova de Deus, de criatura para ser filho de Deus, membro da Igreja do Cristo, pessoa inflamada pela presença e pelo sopro do Espírito Santo e imbuída também da missão que os apóstolos receberam. Sereis batizados no Espírito Santo. Portanto, ide pelo mundo inteiro, pregai o Evangelho a toda criatura. Anunciar o Evangelho e realizar sinais. Aí foi o Evangelho que disse, realizareis sinais. Ou seja, os apóstolos, depois da vinda do Espírito Santo, fizeram exatamente o que Cristo fazia. Anunciar que o reino de Deus tinha chegado, que o reino de Deus estava presente, que a salvação estava presente. Anunciar a boa notícia do Evangelho e também realizar sinais, que são os milagres. Aqui o Evangelho fala de dois sinais: curar os doentes, expulsar os espíritos impuros. Jesus, em sua vida, restabeleceu tantas pessoas possessas pelo espírito impuro. E o quanto todos nós precisamos ser restabelecidos, curados, reintegrados, libertados, salvos pela ação de Deus no seu Cristo e pela presença do Espírito Santo. Portanto, por isso que Jesus aos apóstolos diz: a vossa tristeza se transformará em alegria. E a vossa alegria, de certa forma, ele completa. E a vossa alegria se transforma em missão. Ou seja, pela ascensão do Senhor, o Cristo se faz presente na igreja e através da igreja. E uma presença muito mais completa e muito mais ampla. Porque através da igreja, que é universal, que é católica, católica significa universal, o Cristo se faz presente pelo mundo inteiro. E o mundo todo continua celebrando e sendo batizado no Espírito Santo, e as crianças recebendo o batismo. Crianças e aqueles que ainda não o foram. É bom quando sejam logo as crianças, sim, começar desde logo, desde cedo, a vida cristã, a vida nova em Cristo. O sacramento do batismo que a igreja confere não só em nome do Espírito Santo, mas em nome da Santíssima Trindade. Eu vos batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ou seja, a conclusão de toda a nossa reflexão é aquilo que nós proclamamos na oração: ó Deus, a ascensão do vosso Filho já é a nossa vitória, porque ele, pela ressurreição, pela ascensão, que é a glorificação, que é de fato a vitória, ele se torna a cabeça de um grande corpo, que é
a igreja. E é por isso também que a vitória do Cristo é nossa vitória, porque Ele antecipa o nosso destino. O Cristo é vitorioso para que nele todos nós sejamos vitoriosos, porque para além da vida limitada neste mundo, também a nós é prometida a vida eterna, a vida plena, o reino pleno de Deus. Aqui nós temos sinais do reino de Deus. Sim, a saúde aos doentes, a libertação dos possessos, o saciar a fome dos famintos, o acolher os peregrinos, as obras de misericórdia, são sinais, os milagres que a igreja realiza, que os cristãos realizam, milagres de amor, milagres de fraternidade, milagres de transformação deste mundo, até mesmo das estruturas pecaminosas do mundo, são sinais do reino de Deus presente, que é presente em sinais aqui, mas na plenitude, na vida eterna e, sobretudo, no fim dos tempos. Por isso, esta afirmação de que a igreja é o corpo de Cristo, do qual Ele é a cabeça e nós somos os membros. E se Ele já realizou a sua missão e atingiu a glorificação, esse é o nosso caminho. Então a ascensão é a festa que prepara a festa de Pentecostes, que prepara a vinda do Espírito Santo, e é uma festa da esperança cristã. A esperança de uma vida cristã que começa lá no batismo, que se desenvolve no decorrer da vida, através da orientação da palavra de Deus, através da celebração litúrgica da igreja e através da vida fraterna, que é o nosso testemunho. Isso só é possível pela ação do Espírito Santo em nós e na igreja. Por isso nós sempre clamamos, vinde Senhor Jesus, e nós sempre clamamos, vinde Espírito Santo. Amém.